Meu nome é Rick Renner e hoje é 22 de junho. Nossa pedra preciosa de hoje se chama Amizade com o Mundo. Hoje vamos focar nessa palavra amizade. Nossa passagem é em Tiago 4:4, ele está escrevendo e diz: "Não compreendeis que a amizade com o mundo é inimiga de Deus? Bem, vivemos no mundo, não podemos ser separados do mundo." Então, o que ele quer dizer quando diz amizade com o mundo? A palavra amizade vem da palavra grega philos, que significa amar. É de onde vem a palavra philema, que significa beijar. E quando ele usa a palavra amizade nesse versículo, ele está falando de crentes que costumavam ser apaixonados por Jesus. Uma vez andaram no poder de Deus, mas agora saíram do seu relacionamento com Cristo e agora estão philema, ou philos, flertando com o mundo. Têm estado preocupados com o mundo, a sua devoção foi dividida entre Cristo e o Espírito Santo e o mundo, e agora estão flertando com o mundo, e a Bíblia diz que isto é uma violação. Não faça isto. É nisso que eu quero que você pense hoje.